momento. Oi, eu, tudo combinando? Até a colher? Eu vi. E o quê? Ah, você quer dar pra ele? Não, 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 pode dar. Babe, do you want to feed him? You want me to feed him? You can start. Ok. Senta aqui. Oh, oui. Meal number two. Meal number two, bibi. Olá? Mas resistiu dela. Não? Lembra? Não. Lógico que era. Não. Yummy. Bom, bom, bom. How it's la. Yummy. É, sandão vitola, né? É, tá bom. Calma. Calma. Eu sei. Tá bom, calma. Bi, tá espirrando pra tudo quanto é lá. Não é. Se você pega minha mão, não dá pra ir. You want the bowl? You want everything. Vamos fazer assim, ó. Vamos virar a espuma aqui, ó. Pronto. Aí você pode pegar minha mão também. Ah, ah. Aqui, filho. Aqui, isso. Yummy. Você ligou aqui ou não? Não. Vai ficar isso. Vai ficar que gostoso. O que você tá comendo? Tá comendo tudo, filho? Tá comendo até o babador? Que tá segurando o babador. Papinha boa. É? Papinha boa. E ah! Vamos logo, mãe. Vamos logo, mãe. Ai, ai, a mão já tá. É? Que bonitinho. É tão bonitinho. Calma, calma. Hot, Eu sei, tá bom. Calma. Isso.